Começa agora o Furo MTV, informando e rodando em ritmo de festa. Em 10 segundos. Eins, zwei, drei, für. Esse é, sabe que língua é essa? Nem precisa mais, porque já cortou. Boa noite, eu estou com o sutiã da Mulher Maravilha. Mas, política! Isso talvez eu faça. Não sei, talvez eu ouse. Economia. Com a crise, muitas empresas estão passando por dificuldades. Isso acaba refletindo no tratamento com o funcionário. Porque o trabalhador, ele precisa ter um bom desempenho. E muitas vezes a pressão acaba virando cobrança excessiva, humilhação, ameaça de demissão, pressão psicológica. Se você se identificou com algum desses itens, você é vítima do chamado assédio moral, ou seja, terror psicológico dentro do emprego. E hoje nós vamos te ajudar a se defender dessa ameaça. Vamos sim. Meu chefe grita comigo e me humilha frequentemente, Márcia. Isso é assédio moral? É! Presta atenção, vê se ele faz isso na frente de testemunhas. Porque aí você tem provas contra ele. Pode usar. Meu colega tira sarro da minha opção sexual. Passa o grampeador, meu amor. É isso mesmo? Você deve alertar o seu superior. Se a tiração de sarro continuar, entra na justiça. Meu superior beliscou a minha bunda. É assédio moral? Não, é assédio sexual, bestona. Você pode processar esse homem. As pessoas de medo falam, ah, tô tão enturmada no trabalho. É. Meu chefe me cumprimenta dando belisco na minha nádega. Isso é bom sinal, né? Não, é assédio, imbecil. É. Bento Ribeiro chegou, ó, Bento Ribeiro. Eu vou parar de cumprimentar esse assim. Esse pole quer roçar no meu profiterole. Robot. Technology. Ctrl Alt Delete. M4RT. Robot. Olha, eu vou dar agora, mudando um pouco, uma péssima notícia pra televisão brasileira. Péssima, né? O que que é? Para, Silvio Santos, ele tá bem, né? Ficou mudo, não. Não sei. Projac pegou um fogo. Plástica da Hebe deu errado. Quer dizer, finalmente deu certo. Entendeu? Eu falei péssima notícia. É pior do que essas todas juntas, né, Calabresa? O brasileiro está assistindo cada vez menos TV. Por causa da gente. Não é, não? Não. É uma pesquisador, segundo pesquisadores, alguns dos motivos seriam a pirataria, a internet, o calor, a crise, qualquer outra coisa. Por MTV, sempre à frente dos concorrentes, nós temos uma pesquisa para esclarecer de vez esse fenômeno. Ao responder por que desligaram a TV, 20% dos entrevistados disseram que foi por causa do choro do Márcio Garcia. Já 10% cansaram da prova do chapéu e do microfone dourado do Raul Gil. Olha, 30% dos pesquisadores enjoaram da 50ª reprise do Chaves em Acapulco. Outros 30% não aguentam mais o Globo Repórter sobre a Amazônia, o Jalapão, a Pororoca, aqueles pássaros tudo lá voando. Essa pesquisa aí esqueceu do Cine Privê da Band. Só depois de uma hora de filme aparece um mamilo, meio mamilo. Agora tem Didi. A bicha foi pra Disney, daqui a pouco eles vão mandar. A gente tá aqui. Eles estão pagando Didi em cruzeiro na Disney. A gente viaja. Não, a gente aquela fica Carol aqui. Ribeiro tá apresentando um programa Nova York. É, Nova York. Não, sério. Você foi tirado da praia, veio pra Sumaré, tomou bem grande. Isso. Oi, Dani. Oi, Bentinho. Tudo bem? Vocês devem achar que minha vida é fácil, não é verdade? Mas já a vida do pequeno Lula não foi fácil não, viu? A gente tá hoje no set de filmagem de Lula, o Filho do Brasil, onde estão gravando uma cena de alagamento. Quando Lula era pequeno, ele não tinha ainda essa pretensão? Ou... Adivinha, ninguém chega onde ele chegou sem um pouco de pretensão, eu pensei disso. E aqui ele é uma pessoa determinada. Você não acha que a língua presa imprime uma certa verdade do nosso presidente Lula ou não? Eu acho que se as pessoas ficarem preocupadas se ele tá com a língua presa só, que aí a gente não fez um bom trabalho. Me conta, ele tem alguns indícios de, sei lá, cachaceiro? Não, acho essa pergunta bem. O pequeno Lula não poderia ter esse tipo de problema. O grande Lula também eu acho que não tem esse tipo de problema. Mas você tem bom humor e alegria quando o assunto é Oscar? Ah, claro, lógico. Agora, passei uma experiência muito boa quando estive lá, quando concorri, né? Espero concorrer novamente, quem sabe com esse filme, né? E se a Marisa, de repente,
quer ir pro Oscar, fala, olha, Paula, você me arrume um convite pro Oscar. Você não se preocupa com a vestimenta de marido, porque marido não preza muito pela elegância, não. Se fosse Patrícia Pilar, pelo menos. Se bem que Patrícia Pilar anda vestindo muita chita, né, Paula? Eu acho que se a gente chegar lá, o que não é uma pretensão da produção, levaremos todos. Vamos pro nosso giro de notícias. Vamos, isso me alegra. Foi liberada a construção de uma lanchonete dentro do Palácio do Planalto. Quem sempre achou que a coisa acabava em pizza, se enganou, né? Pizza é muito tarde, a coisa fica no misto quente mesmo. Mais superficial. Peixes tatuados fazem sucesso na Ásia. Muitos criadores acreditam que essas criaturas coloridas trazem sorte. Eu não sei qual é a novidade, porque eu conheço várias piranhas que já têm tatuagem há muito mais tempo. Francês cria embalagem de camisinha e critica o Papa. A brincadeira é legal, mas no final das contas o Papa sai ganhando, né? Quem que na hora de usar essa camisinha não vai broxar vendo essa foto, né? Daqui a pouco, Dani Calabresa revela seu verdadeiro nome. Você vai ficar chocado. E o Furo MTV volta pra falar de um assunto que tá na boca de todo mundo, né? Economia. Ah, era isso que tava na minha cabeça. Eu adoro, tô juntando um dinheirinho num potinho de biscoito. Em breve vou comprar uma batedeira. É óbvio que é mentira, vou comprar outra coisa mais divertida. Essa informação veio do nada, é uma batedeira. Claro. Os Estados Unidos lançaram ontem um ambicioso plano para retirar do mercado até US$1 trilhão em ativos tóxicos, ou também conhecidos como papéis podres. O objetivo do plano é ressuscitar o mercado de créditos, que é um dos maiores responsáveis pela crise global. Para incentivar isso, o governo americano vai assumir 95% do custo e dos riscos do programa. No caso de prejuízo, quem paga é a nação, ou seja, o povo norte-americano. Justamente quem não tinha muita culpa nisso, né? Entenda como o plano para salvar o mundo da crise vai funcionar. FDCI, a agência americana que supervisiona o sistema bancário, vai leiloar seus papéis podres de US$100 entre os investidores. Mas como convencer um investidor a gastar dinheiro com algo podre? Bem, ele pode pagar até US$84, sendo que US$6 saem do Tesouro, US$72 saem do FDCI e apenas US$6 saem do seu próprio bolso. Isso quer dizer que o investidor pode pagar US$6 para um negócio que vale 100. Então quem pode salvar o mundo da crise é o investidor? Justamente o cara que causou a crise? É. Podia terminar aí. Ou sabe o que eu acho que podia terminar? Tipo, uma coisa assim, tipo, isso é mentira, entendeu? Isso é uma coisa que não dá pra acreditar não, que vai acontecer. Não, já que eu falo é... Então, tipo, vão corrigir a cagada pedindo ajuda pra quem fez a merda? Vão. E Papai Noel vai mesmo dar mountain bikes na favela? Tipo, sei lá, entendeu? Então, finalmente, Papai Noel vai visitar Santo André e me dá uma calói. E Polícia Federal prendeu 10 executivos acusados de fraude que teriam beneficiado a construtora Camargo Correia. Ao invadir a sede da empresa, os funcionários entraram em pânico, achando que se tratava de um assalto. Na verdade, eles entraram em pânico porque a casa caiu, né? Ih, caiu! Esses funcionários marotos, eles achavam mais fácil os ladrões assaltarem uma empresa do que a polícia prender os diretores corruptos. Olha isso. Entenda agora o esquema que levou os construtores em cana. Segundo a Polícia Federal, os esquemas envolviam, primeiro, licitações fraudulentas, ou seja, contratos e editais com falhas que favoreciam o grupo. Obras superfaturadas. Eles cobravam 200 milhões para construir uma refinaria que vale 100 milhões. Desvio de recurso das obras superfaturadas, ou seja, o dinheiro que sobrava não era usado nas obras. Operação de doleiros. Eles contratavam pessoas que mandavam parte da grana para o exterior e a outra parte para políticos em Brasília. Esses políticos, aliás, eram justamente os que favoreciam o esquema da Camargo Correia, segundo a Polícia Federal. É. Aqui, ó. Oficiais que vivem em imóveis da PM ainda recebem auxílio moradia. Quer dizer, o cara vai e faz... Pô, peraí, Léo, o cara vai no... Não dá. Vamos agora para os Estados Unidos! Quer dizer, não sei se você vai, não sei se você tem visto. Eu nós iremos. No mesmo lugar. A Casa Branca inaugurou esta semana um serviço online para os internautas enviarem perguntas ao presidente Barack Obama. As perguntas podem ser enviadas pelo site da Casa Branca e muitas delas serão respondidas pessoalmente pelo presidente. Olha que emoção. É mentira isso. Verdade. Né? Vou mandar. Olha, no site o presidente diz que quer estimular a transparência e pede para o povo perguntar exatamente o que quer saber. Nós aqui... do Furo, vamos aproveitar e mandar as nossas perguntas, né? Certo?
Obama, se prepara, valeu? Vamos lá. Querido presidente. Olá. Em português você vai escrever? O tal, eles têm, devem ter um serviço que vão traduzir para mim. O tal pepino que você tem na mão é mesmo do tamanho que o Lula falou? Caro Obama, você prefere beber Skoll, Kaiser ou Brahma? Ai, como você pegou ele agora, Bento! Ai, pega mesmo! Vou também, ó. Vamos ver. Meu pai gosta de tomar banho com o meu tio. Isso é economia por causa da crise? Tá na hora do nosso leilão de joias. Começando aqui, olha só. Todas essas joias lindas trazidas pela tia Carminha da Dani Calabresa. Não, fala que tá é, bom, que desculpa. É. Olha aqui, ó. Tem esse lindo colar de oncinha, todo feito com pele de onça de verdade. A que mesma é? Galera que traz os negócios da Daslu traz essas joias aqui. Ligaram, também. Ligaram. Não, agora. Não ligaram ainda, tá Calabresa. Doendo meu braço. Eu sei, mas você paga essa fortuna pra isso mesmo, né? Tá. Olha aqui, aí você pode ligar. Vendeu tem essa, esse. É, esse daqui, vamos dizer que já foi vendido. Né? Mas tem essa pulseira. Eu ouvi o telefone tocar, agora é verdade. Ah, não, era meu celular, né? Vamos agora ao nosso giro de notícias. A americana é dona da maior barba de mulher no mundo. A notícia teria gerado grave conflito entre as embaixadas americanas e portuguesas. Paulo Ricardo foi flagrado no show do Rei Jorge na aula reservada aos cadeirantes. Segundo um camelô que vende ingresso falso, o ex-RPM também teria entrado na fila para gestantes e estacionado o carro na vaga para idosos. Ao deixar o médico, Michael Jackson cobriu a cabeça do filho com uma touca. Tadinho, pobre nenê. Segundo enfermeiras strippers, né, pessoas de muita credibilidade, o músico sempre faz isso quando se encontra com os filhos. Acho que é para as crianças não terem medo, né? Imagina, com um pai desse, as crianças devem torcer pro bicho papão sair do armário. Tipo, chama o monstro, chama o papai, não! Não! Acho que a babá fala, vou chamar ele, vai fazer moonwalker! Se não parar de chorar, chama o papai! É, ia dar medo. Mesmo. Cadê o nariz, papai? Tá, não tá na cama aí, filho. Do seu lado, ó. Tá no seu travesseiro. Bento primeiro. Eu não quis falar. Bento, o primeiro brasileiro. Ah, tá, nós estamos indo, nós estamos sendo filmados. Achei que já tinha parado, que eu tô sem ponto.